De criança para criança. Zeus, com pena de Prometeu que estava sozinho sem seu irmão, resolveu criar uma companheira para ele. Todos os deuses a presentearam com alguns dons como sabedoria, gentileza, beleza, coragem, inteligência, lealdade, graça, bondade, majestade, força, música e canto. Os deuses a chamaram de Pandora, que significa todos os dons. Zeus apresentou a Epimeteu sua noiva Pandora. Ele ficou muito feliz, a levou para sua casa, mostrou todos os cômodos, menos uma caixa misteriosa. Pandora, muito curiosa, já foi perguntando sobre aquele objeto misterioso que ele não lhe mostrou. Sua noiva fez prometer que nunca abriria aquela caixa, pois não havia nada que ela interessasse lá dentro. E assim Pandora concordou. Certo dia, Pandora estava limpando a casa e ouviu vozes vindo da caixa misteriosa. Vozes essas que pediam ajuda. Pandora, comovida e com sua imensa bondade, resolveu abrir a caixa. Porém, de dentro dela saíram inúmeras criaturas horríveis que a atacaram com mordidas e ferroadas. Epimeteu, ao chegar em casa, encontrou sua amada caída no chão toda marcada. Ele já imaginava o que havia acontecido, pois a caixa estava aberta. Pandora, sentindo-se culpada por ter quebrado a promessa que fez a seu noivo, pediu-lhe desculpa. Epimeteu consolou-a dizendo que não era sua culpa, pois ele deveria ter explicado que dentro da caixa havia coisas terríveis e que não seria possível mantê-las trancadas para sempre. Nesse instante, Pandora voltou a ouvir uma voz que a chamava de dentro da caixa. Com medo do que ainda havia dentro da caixa, Pandora e Epimeteu tentaram deter a criatura, mas ao aproximar-se viram uma criatura brilhante de asas douradas que os olhava com um sorriso. A criatura era a esperança e disse que não deveriam guardá-la na caixa e sim seus corações para sempre. Enquanto tiverem esperança, não precisam temer misérias, desgraças e serão capazes de superar tristezas e desespero. Com esperança, nada os derrotará. Epimeteu e Pandora tiraram a esperança da caixa, abriram lugares em seus corações, onde ela vive para sempre.